Chop down!
Manel, tenha compaixão, tira nós todas desta prisão. Estamos todas de azulão, lavando o pátio de pé no chão. Lá vem a boia do pessoal, arroz cru e feijão sem sal. E mais atrás vem o macarrão, parece cola de colar balão. E mais atrás vem a sobremesa, banana podre em cima da mesa. E mais atrás vem as funcionárias, que são as putas mais ordinárias.
Aparecida Resende nasci em 1955, dia 2 de julho, numa sexta-feira em São Paulo. Vim pra cá em 1975, no dia 6 de maio, vim sem vergonha e vim pequena, nova. Fiquei 3 anos na cela. Eu fiquei 3 anos, porque eu trepava no telhado e fugia do hospital da rua, no meio dos matos. We'll be right back.
Thank you.